E é um serviço interminável. Sítio, fazenda, independente, chácara. E aí, pessoal, tudo bem com vocês, gente? Como é que estão por aí, gente? Como é que estão? Espero que todos estejam bem. Nós aqui no sítio estamos bem, graças a Deus. E iniciando aqui, gente, mais um vídeo aqui para os amigos. Com a graça do nosso Deus, com a graça do nosso Pai. Ah, gente, lembrando que eu tô passando por aqui, ó. Não sei se o pessoal conhece ou já viu, vou mostrar aqui pro pessoal. É um maracujazinho silvestre. Só que ele pesou demais na árvore e a árvore não aguentou e tombou, caiu para cá, rasgou lá embaixo lá. Esse aqui é um maracujazinho muito bom. Eu tive fazendo um vídeo uma vez com as crianças catando maracujazinho lá na onde é o coxo hoje. Tem ainda árvorezinha lá onde estava o coxo. Bem no início, que eu vim com a família cá pro sítio, 2021. Aí eu tive indo, a Clarice era pequenininha, de braço, de cola. Fui lá, catei bastante maracujá. Vou mostrar aqui. Aqui, ó, enquanto só o pessoal entender. Olha o tanto que tá de carregado. Esse aqui é o maracujazinho roxo. Ele dá pequenininho assim mesmo, mas é muito gostoso. Bem docinho e tá carregado. Vai carregar demais, dá mais da conta. Tá carregando agora ainda, tá cheio, carregadinho aí. Mas ele caiu. Caiu aí, ó. Aí ali eu já fiz um suporte pra ele pegar pra lá, pegar os arames ali. Subiu um pouco naquela árvore lá, mas a maior parte veio pra essa árvorezinha aqui, ó. E a árvore não aguentou. Mas vai carregar muito demais da conta. Aí eu tive de colocar essas escoras aqui e levantar novamente a árvore, mas não sei se ele vai segurar toda a carga dele. Mas já... O que segurar aí já tá bom, porque é bastante, mas é muito gostoso. As crianças que gostam. Fiz um estivo aqui de vara, aqui de madeira aqui, pra ele poder aguentar, ó lá. Onde caiu aqui, tombou aqui, ó. E o pé dele é esse aqui, gente, ó. O pé dele, vou mostrar pro pessoal aqui, ó, o pé. Ele é esse cipó aqui, vem e distribui nessa árvore. E esses dois cipózinhos aqui vai pra outra lá e distribui lá em cima, lá na copa. Olha a grossura que é o pé dele. É um cipó gigante. Esse aqui nasceu por conta que não foi plantado, não. No mato tem muito dele. No mato, gente, tem bastante dele. Até, inclusive, eu deixei uma moita lá em cima, lá no morro. Lá em cima, lá, porque eu achei um pé dele lá também que estava muito carregado de flores e maracujazinho novo. Aí eu deixei para produzir lá. Quando final do ano, com certeza, vai estar maduro. Aí a gente vai lá e colhe e tira a moita lá que sobrou lá em cima. E ele sempre tem em todo lugar, lá no onde eu estava trabalhando ontem também, lá pro outro lado do sítio. Também achei alguns pés lá, vários pés, mas no meio da pastagem. E eu estava passando herbicida, acabei passando herbicida nele. Aí claro que a gente não aproveita, né? Mas é. Nasce muito, né? À toa, ele é do mato mesmo, é silvestre. É um maracujazinho pequeno, assim, roxinho. Foi bem ali, ó, onde eu tava
catando. Bem nessa árvorezinha aqui que deu bastante. Vamos passar aqui. Aí eu vim aqui, catei os maracujazinhos aqui e daqui eu fui lá na onde era um mijolo. Ainda existe ali a ruína do mijolo ali. Só a madeira, né, dele. A novilhinha tá pro lado de lá, tá correndo pra cá. A esquinha, aquela novilhinha ali, bezerrinha da Rosinha. Vou fechar aqui essa porteira. Se o pessoal quiser saber mais sobre o maracujazinho, conhecer melhor, é só assistir o vídeo bem antigo aí, de 2021. Bem nesse pé de árvore aqui, ó. Depois ele até nasceu, mas daí o gado não deixou mais formar, né? E também por causa do herbicida também, dele não forma. Mas onde é no mato, assim, ó, é mata mesmo, ou capoeira, ele sai bastante, nasce bastante. Ó, aqui nasceu outro pezinho de tomate aqui, ó. Pessoal, eu quero aproveitar já esse início do vídeo aqui para agradecer aos amigos que têm contribuído aqui em nosso canal. Só voltando, recapitulando aqui, eu tomei a iniciativa de reservar os valores que estava sendo contribuído aqui em nosso canal. É uma iniciativa do nosso amigo Idemir Ferreira, na verdade. Ele começou contribuindo, falou que ia estar contribuindo pro nosso canal aqui mensalmente. Até fico muito agradecido. Ele contribuiu mês passado, dia 18, e já mandou mais uma contribuição aí. Mas eu vou estar colocando todas as contribuições em outro vídeo aí. Ou as que tiver já, né, no momento do vídeo. Aí a gente pega todos. Agora no momento eu não tenho o nome aqui dos amigos para estar agradecendo. Mas eu acredito que foram umas 8 ou 10 pessoas que contribuiu aqui em nosso canal. Só deixando aqui, gente, bem explicadinho aqui para os amigos, que teve uma seguidora nossa aqui que comentou em nosso vídeo que nosso conteúdo tá chato. Uma pessoa só comentou, né, claro. A maioria aí, as pessoas que, a maioria, 99% aí do público, né, apoia a gente, né, graças a Deus, estão com a gente aqui. Eu sou muito grato pelo carinho dos amigos, muito grato mesmo. Mas quando tem uma pessoa que comenta em nosso vídeo alguma coisa que nos entristece, eu já fico triste e não deixo de comentar aqui, né? Não deixo de falar. Claro, muita gente fala assim, ah, não pode ligar para os comentários negativos, né? Mas assim, a gente fica triste, né? A gente fica chateado porque eu não estou fazendo nada de errado aqui. Eu apenas tomei a iniciativa de reservar os valores que estava sendo contribuído. Claro que não era sempre, não é todo dia. Nosso amigo Idemir fez um compromisso com a gente de mandar todo mês aí um valor mensal. Mandou R$100 mês passado, dia 18. E no dia 4 já mandou mais R$100 novamente. E ele fez um compromisso de estar mandando. Ele se comprometeu, né, gente? Porque ele assiste os nossos vídeos, gosta muito dos nossos vídeos. E eu acredito assim que as pessoas que gostam realmente do nosso conteúdo, ela não vai nos criticar por estar aqui pedindo uma contribuição para comprar o nosso aparelho. Porque eu só estou pedindo a contribuição aqui depois, a contribuição aqui para comprar o nosso aparelho de gravação, depois que a gente começou a receber Pix. E aí, para utilizar esse valor em algo que fosse especial também para os nossos seguidores. Não um benefício para mim, mas um benefício para vocês aí, que estão nos acompanhando. Assim terá uma imagem de melhor qualidade e também, caso dê alguma pane aqui no nosso aparelho, a gente já tem um valor para poder comprar um outro aparelho o mais rápido possível, para não deixar os amigos aí sem vídeos, né? Então esse valor vai ser utilizado para compra do aparelho. Nossa colega aí comentou que nosso conteúdo tá ficando chato, né? Fica chato ela e a família dela. Comentou que ela e a família dela gosta muito do nosso vídeo aqui do nosso canal, mas que o conteúdo está ficando chato devido pedir Pix. Eu aqui realmente agora eu estou pedindo Pix para comprar o aparelho, mas eu não estou roubando, não estou fazendo nada de errado. E só contribui quem quiser, não é obrigado a contribuir. Não vai deixar de assistir os vídeos por a gente estar pedindo Pix. Não vai ser bloqueado, não vai ser retirado do canal por não contribuir. A contribuição é individual de cada um, vai do seu coração, vai daquilo que Deus toca no seu coração. Vai da pessoa, da bondade,
do carinho, do respeito, da admiração que cada um de vocês aí tem com a gente, entendeu? Não é obrigado contribuir, certo, gente? Não estou aqui obrigando ninguém a fazer Pix pra gente. Aí a pessoa comenta que até a bota da minha esposa foi Pix de uma seguidora. Eu não vendi bota nenhuma, gente. Essa bota aqui também, ó, essa bota aqui eu comprei com a contribuição do amigo Denir. Eu comprei para que minha bota realmente estava rasgada. Da minha esposa também estava. Uma seguidora viu e eu até parabenizo. Dona Edila, por sinal, fez mais uma contribuição também para a compra do nosso aparelho de R$120, né? Então eu até parabenizo as pessoas assim que, ao invés de falar assim, você tem que fazer isso, você tem que fazer tal coisa, você tem que comprar isso, você tem que... Manda o valor, a gente compra. É claro, gente, que eu não precisava aqui ficar... Vou andando aqui, gente, falando com os amigos. Aproveitar que eu estou indo lá no morro buscar a Sabrina lá. Eu vou ir andando e vou conversando com os amigos. Assim o pessoal vai curtindo um pouco mais das imagens aí, certo? Já peguei o segredo lá. Poderia ir com o segredo lá em cima. Eu prefiro caminhar, gente. E assim a gente consegue fazer as imagens aqui para os amigos. Claro que a hora que a gente chegar ali no morrinho, que a gente vai ter que subir um morro ali, a gente vai ter que parar de falar, porque daí a gente cansa bastante, né? Para andar e subir o morro gravando, né? A gente fica meio que sem fôlego, né? Mas enfim. Mas como eu vinha falando aqui, gente, eu tava com muita coisa aqui, gente, para falar, mas eu acabo esquecendo. E eu não anoto nada, eu não sou de anotar nada, em fazer anotação e fazer vídeo programado, né? A gente simplesmente faz nossos vídeos aqui aleatório. Mas a intenção do vídeo aqui real era agradecer aos amigos que estão contribuindo, né, gente, com essa causa aqui do nosso aparelho. Eu estive falando no vídeo anterior aí que o nosso sonho seria adquirir um iPhone, né? Mas um iPhone, gente, é bem caro, né? Tem outros aparelhos aí mais em conta. Tem um seguidor do nosso canal aqui, que também é membro do canal, por sinal, comentou que ao invés do iPhone a gente adquiriu um S24 da Samsung. Um ótimo aparelho também, né? E claro que o S24 ele supre as necessidades igual o iPhone, né? Mas o iPhone que eu falei, gente, não é um iPhone de última geração também, não. Porque a gente sabe que o iPhone é o valor de um carro, né, gente? Dependendo do valor também que a gente arrecadar aqui no canal. Mas é bem caro. O S24 também é um aparelho bem caro, mas é muito bom, né? Um aparelho aí que top de linha, né? E acredito que as imagens ficariam bom. Uma outra seguidora também comentou o seguinte. Ó, agora eu vou começar a subir o morro aqui, gente. Que ao invés de eu comprar um aparelho novo, eu pedi para algum apoiador do canal fazer a doação de um aparelho usado pra gente e a gente utilizar o valor para comprar ração pro gado e sal. Ração e sal pro gado, gente, já é uma responsabilidade minha mesmo. Entende? Ração não, né? Ração não compro pro gado. Compro só sal. Ração do gado aqui é o pasto que a gente planta, que a gente cuida pro gado ter comida. Então, sal mineral, mantimentos, insumo para o sítio, já é uma responsabilidade minha. Eu tenho que comprar isso de um jeito ou de outro. Claro que a gente pega fiado nas agropecuárias, né? E a gente vai levando. Aí vai aumentando a conta lá e quando a gente vende um lote de gado aí, já tá devendo quase tudo. Mas é assim que funciona. A gente tem conta
A gente tem crédito aberto, né, nas agropecuárias e nos mercados da cidade. Cidade pequena, né? É assim que funciona. Graças a Deus. Porque isso ajuda bastante a gente até. Falei que ia cansar bastante. Mas é gostoso andar, gente. Hoje eu tô indo aqui numa outra parte do sítio aqui. Mostrar pros amigos aqui. Aqui essa parte é bem difícil também eu gravar aqui. Onde eles estão lá? Vou mostrar pro pessoal. Onde estão lá? Eu vou tocar isso para baixo, provavelmente eu vou pegar eles lá na porteira, que eu tenho que passar umas vacas aqui, os bezerros, que tá aqui. Passar pro outro lado lá também, que aqui tá bem batido já do gado, né? Aí eu toco eles, vão lá pro coxo lá e eu pego eles lá no coxo. É, gente, aqui tá precisando de uma foice também. Olha só como é que tá o pasto, que tá bem sujo. Bastante jaguarandi. Bem sujo o pasto aqui. Aqui o serviço nunca acaba, né? O serviço aqui é desse jeito. A gente faz um lado, a gente, quando termina aquele lado, a gente já tem outra parte pra fazer. Quando a gente termina aquela, a outra já tá na hora de trabalhar novamente. E é um serviço interminável. Sítio, fazenda, independente, chácara, é um serviço interminável. Incansável, não vou dizer que é incansável, porque cansa bastante. Mas é uma coisa que você nunca termina. Quando você faz um lado, quando você faz uma parte, aí outra parte já tá boa de fazer novamente. O bom mesmo é o herbicida. Com o herbicida, quando você passa ali, eu passei o herbicida tudo ali, mas não acabou bem com o Caetê. O Caetê voltou tudo novamente. Eu passei meio fraco, né? Mas aquela parte de lá que eu passei bem bom, bem passado, bem forte, lá não voltou o Caetê, não. E onde eu tava fazendo essa semana também pro lado de lá, passei bem forte. Então acredito que vai ficar bom, vai ficar bem de boa. Vai levar tempo para voltar. Se bem que lá o capim também não formou muito bem, né? Então o mato, ele tem a tendência de... O mato tem a tendência de crescer rápido também, né? Mesmo com o herbicida, depois que a gente passa. Agora, quando o capim tá bem formado, que é o caso daquela outra parte ali onde eu mostrei, aqui é uma grotinha, aqui tem essas árvores aqui mesmo, que é bom pra sombra pro gato. Aquela parte ali, eu passei o herbicida, foi acho que mês de março, não lembro quando foi, e deixei fechado o piquete. Por isso a importância de deixar bastante tempo fechado o piquete com pasto novo, que aí o pasto cresce e abafa todo o mato que vai sair, não cresce mato mais, né? Vamos virar aqui, gente, mostrar para os amigos onde a gente está. Olha aqui, ó, como é que tá de mato aqui, ó. Aqui não é muito fechado de mato. São... Isso aqui que é jurubeba, gente. Pessoal, tem que eu conheço por jurubeba. Isso aqui, ó. Isso aqui. O pessoal comentou, teve gente que comentou aí no nosso vídeo do tomatinho cereja lá, que conhece tomatinho cereja por jurubeba. A jurubeba que eu conheço é esse aqui. Esse aqui tá virando, vixe, demais no meio do pasto aqui, ó. Esse aqui é amargo. Amargo demais, dá conta? Tem gente que faz conserva com isso aqui, ó. Eu não consigo não comer um negócio assim, não. Misericórdia. Mas tem muito, muito no meio do pasto. Tá virando... Não posso falar a palavra correta. É, mas... Virou uma erva daninha aí. De tomar conta da pastagem. Esse é pichirico que tá aí. Também conhecido como canela de velho. Isso aqui é uma espécie de canela de velho, né? Que é conhecido por um pichirico. Esse aqui também. É uma coisa que é difícil para acabar com ele. Nenhum herbicida... acaba direito. Agora o jaguarandi já é bom para acabar com o herbicida, ele acaba bem. Mas essa peixe também, essa peixe toma conta de tudo, né? Isso aqui, ó, aquilo ali é essa peixe. Essa peixe, esse aqui, ó. Essa peixe, essa peixe, essa peixe. Ó. Conheço por essa peixe, esse aqui. E também é remédio, né? Algum tipo de medicamento, remédio natural, não sei, para alguma coisa aí serve. E esse aqui também é para
serve como um remédio natural para alguma coisa. E o jaguarandi também é. O jaguarandi tem até shampoo, né? De jaguarandi. Olha a braquiarinha aqui como tá baixinho, rasteirinha. Mas ainda assim, graças a Deus, tá suprindo as nossas criações. Né? Olha a Sabrinona aí. Hoje eu vou pegar a Sabrina. A Sabrina tá aí. Será que eu pego ela aqui em cima já? Ou eu pego lá embaixo? Vou tocar para pegar lá embaixo, senão tem que descer puxando ela, né? A Estrela tá ali, o potrinho da Estrela tá ali, Nico, a Zoe tá aqui, vai, faz. E a Estrela já tá bem perto para parir, gente. Vou aproveitar e fazer umas imagens aqui do alto, aqui dessa parte aqui, para os amigos ver onde eu tava lá, gente, ó. Vê se consegue mostrar lá. Tava lá na casinha, ó. Na onde tá o segredo lá. Não sei se dá pra ver aí. Vai, vai. Agora eles vão acabar passando pra lá também, já que... Vamos levar isso pra baixo. Vou acabar passando tudo pra lá. A Estrela já tá com o ubre bem cheio, gente, pra parir novamente. Tá bem adiantada já. Logo ela traz outro potrinho aqui no sítio. Não sei ao certo a data que ela vai estar parindo, mas logo ela vai estar parindo aí. Vamos ver se eles vão ir por cima ou se eles vão ir por baixo. Independente do lado que eles for, se eles for por ali, a subir por ali, eles vão descer, vai sair pro lado de cima por frente do rancho. Se eles forem por aqui, eles vão sair no curral. E eu acho que eu vou subir lá em cima, gente, também para ver a nuvilha que tava para parir, que ontem ela passou a cerca lá. Aí eu desci o morro, tava trabalhando lá na ponta da montanha lá ontem, plantando umas braquiárias lá de muda. Tava aproveitando lá um sapecado que foi feito lá no morro e não tem semente, não tinha semente semeado, né? Daí eu tirei as braquiarinhas que tava nascendo no outro lugar e plantei lá. Gente do céu, fazia hora que eu não andava aqui, ó, nessa parte aqui. Tá bem feio de mato aqui, ó, misericórdia. Tomou conta o mato aqui, gente. É sozinho pra dar conta de todo esse trabalho aqui, realmente. Não é fácil, não. A gente vai levando como pode. Faz um pouco num lugar, faz um pouco no outro. O pessoal também tem comentado aí pra gente utilizar algumas pessoas, né? Comentou para a gente utilizar o valor do canal aqui para contratar uma pessoa para nos ajudar. Se eu contratar uma pessoa para ajudar a gente aqui com o valor do canal, aí eu não tenho renda, gente. E eu vivo aqui no sítio hoje. A minha renda principal aqui é só do YouTube, né? E o gado, claro, um complemento. Quando vende o gado, um complemento para ajudar. Mas a nossa intenção aqui, foco, é a gente firmar com o gado, né, na pecuária aí. Claro que a gente precisa formar mais pastagem para aumentar o rebanho, né? Porque a pastagem que a gente tem é no máximo para esse rebanho que a gente tem aí. E não dá para aumentar mais. Mas o nosso foco aí é trabalhar com a pecuária aí, com o gado, e futuramente viver com a renda do gado, né? E aí o YouTube passa a ser uma renda complementar, né? Olha aqui como é que tá. Aqui tava tudo formado, gente. Acabou o capim aqui, ó. O mato tomou conta. Aqui é o paredão, né? O paredão não aguenta o gado em cima direto. Os animais não aguenta, ele acaba. O paredão, ele tem que ser feito com manejo. Tem que, no mínimo, deixar um descanso de 15 dias. Coloca uma semana e deixa um descanso no mínimo de 15 dias. E na época do frio também ele já não aguenta mais. Nada. Bom, é isso aí, gente. Vamos continuar aqui com as imagens só agora. Até a gente chegar lá embaixo. Já falei bastante. Acho que os amigos já estão enjoados de ouvir nessa conversa aí. Vamos mostrar as imagens aqui do alto aqui, mostrar para os amigos como que é, beleza? Simbora, meu povo, vamos que vamos.
Não, não, Nina. Olha só, gente, como a Zoe é um animal inteligente. Ela se escondeu no mato e eu nem vi ela. Passei por ela. Ela se escondeu no caminho, no meio de algum mato lá no meio do pasto. Ela estava lá para o outro lado lá. E eu passei e nem vi ela. Ela ficou escondida no meio do pasto. No meio do mato, na verdade, do pasto. Muito inteligente tal do animal. Misericórdia. A sorte, minha sorte mesmo, é que minha intenção nem era pegar ela mesmo. Era pegar a Sabrina. Já estou até aqui com o cabresto da Sabrina. Hoje vou estar utilizando a Sabrina. E vamos estar deixando ela descansar um pouco mais. Apesar da gente estar aqui, já ele está descansando, né? É, 2 semanas já, fio. Estão descansando aí. Então, estão bem descansados, tanto ela quanto o segredo. Mas a Sabrina é a que está mais descansada. Porque a Sabrina a gente não tem costume de usar ela. Não, isso é quando a família vem para cá. E a Sabrina foi utilizada ela a última vez, foi quando meu pai veio. Daí o meu pai veio com ela e voltou com ela lá pra baixo. E a gente só trouxe ela cá pra cima e não utilizou mais. Então acho que já faz um mês e pouco, né? Já vai fazer 2 meses já que a Sabrina tá sem utilizar, né? Desceu ali as vaquinhas, a novilha por aqui. Era pra elas descer por lá até. Tava aberto lá a porteira para mim passar eles lá pro outro morro de lá. Mas agora, bom, vamos deixar eles aqui, eles voltam, dá a volta e desce por lá novamente. Porque senão os moares ali vão descer pro varjedo, né? Os burros. E não é para os burros descer pro varjedo. Que é essa parte aqui agora estamos deixando meio que reservado, né? Meio para. Tem uma vaquinha lá também. Vaquinha. Essa vaquinha lá, ela não deixa de invadir o varjedo aqui não, aquela lá é triste de lidar, é a mais mansinha que tem, uma das mais mansas que tem, né, tem várias mansinhas, né, mas aquela é muito mansinha demais, e ela passa acho que por baixo do arame ali na grotinha ali, tá meio alto o arame ali, aí ela se enfia por baixo e passa. Bom, é isso aí, gente, vamos estar finalizando o vídeo por aqui, quem quiser continuar assistindo a sequência desse vídeo aqui, é só assistir o próximo vídeo agora, que a gente vai estar fazendo um vídeo bem bacana para os amigos aí, beleza? Vamos tentar, né, fazer um vídeo bem bacana aí para os amigos da agora em diante. Ó, a novilhona aí tá morgendinho também, já tá essa de chufrudona ali, só a novilha nova, primeira cria, tá, hein? Já tá morgendinho, começando a morjar. Não, Lessie. Para parir, eu acredito mais uns tempinhos aí ela vem a parir. Aquela lá eu coloquei a tabuleta no focinho dela porque ela tava mamando, gente, desse tamanho ela tava mamando. Aí eu acabei colocando a tabuleta ali no focinho dela para ela parar de mamar. Tava judiando da mãe dela. Tá bonita a novilhona. As novilhas novas estão tudo gordas, gente. As que estão magras, na verdade, é só as vaquinhas que estão
dando leite, né? Que estão amamentando, que estão com bezerro novo. E as vacas. Não, não, não! Não, volta aqui, volta! E as vacas mais velhas, né? Elas novilhada nova, estão tudo bonita, tudo gorda, ó, pode ver. Tudo bacana, né? Tá aqui a tropa, gente. Só faltou chegar aqui a Zoe, né? A Zoe é esperta demais. Beleza, gente? Vamos finalizar aqui então. Acompanhe o próximo vídeo aí. Agradeço a todos que chegaram até aqui. Desculpa aí o desabafo, gente, da questão do comentário, mas faz parte, né? E desculpa aí a pessoa também que comentou. Desculpa pelo meu desabafo. Às vezes a pessoa pode não gostar, né? Não é por maldade, mas é só para deixar claro aqui mesmo a questão da contribuição, a questão da gente estar recebendo a contribuição aí. E tá pedindo Pix, né? No caso, para compra do aparelho aí. Que não é uma coisa errada, né, gente? Tem canais aí gigantes, canais grandes, que tem condições. E sempre estão pedindo contribuição no canal, pedindo Pix também, para algum projeto do canal, né? E a gente aqui não pede por receio de muitas vezes desse tipo de comentário mesmo. Mas agora eu tomei essa iniciativa de pedir aqui a contribuição para compra do aparelho, que é uma coisa específica aqui para o canal, né? Para estar melhorando aqui o canal. E foi também, como eu disse, uma iniciativa do nosso amigo Idenir, que ele sempre vinha falando para a gente fazer campanha em nosso canal aqui para de doação, né? Para nos ajudar aqui no sítio, né? Que ele acompanha, vê as nossas lutas aqui e sabe realmente como que é a nossa realidade, né? Que ele também é do sítio, da roça, uma pessoa simples. Tem um canal aí no YouTube também, né? Pessoal que queira conhecer, dá uma passadinha no canal do Edenir Ferreira. Muito bacana o canal dele lá também de trabalhos, né? Beleza, gente? Isso aí então. Obrigado a todos aí. Valeu. Até o próximo vídeo. Calma, Sabrina. Calma, vem cá, hein? Vem, vem cá. Sabrina já quer voltar já, gente. Eu vou pegar ela aqui e acompanhe o próximo vídeo, então, que vai ter um vídeo bem diferenciado aí no canal. Valeu, valeu pessoal, um abraço a todos então, fiquem na paz e até o próximo vídeo. Eu aguardo vocês então agora no próximo vídeo, pessoal. Nesse vídeo eu falei bastante, tá vendo como eu tô animado, pessoal? Viu só com a contribuição no canal que fez nós ficar animado até. A gente falou bastante, fazia muito tempo que não fazia um vídeo aí falando tanto aqui no canal, né? E isso é esperança, gente. Quando a gente tá contente sim, é a esperança, né? Que as coisas vão melhorar e que a gente vai conseguir aqui comprar o aparelho que a gente está realmente, como eu disse, né? A gente estava preocupado aqui também com o aparelho de gravação, né? Mas enfim, vai dar certo, tenho fé que vai dar certo e agradeço desde já os amigos que estão abraçando essa causa aí. Valeu, pessoal, abraço, até o próximo vídeo então. Valeu, valeu!